Força. Palavra que acompanha a CEMIG desde a sua fundação até os dias de hoje e que está presente em tudo que a empresa realiza. Atualmente, o Grupo CEMIG é composto por mais de 170 empresas e consórcios com ativos e negócios em 23 estados brasileiros. O Grupo CEMIG é responsável pela gestão da maior rede de distribuição de energia elétrica da América Latina. Além de ser o segundo maior grupo de transmissão do país e o quarto maior em geração. As ações da CEMIG são negociadas nas principais bolsas do mundo, com aproximadamente 140 mil investidores em mais de 30 países. A empresa também realiza há 23 anos o mais tradicional encontro anual com investidores do setor elétrico brasileiro. Para suprir a demanda energética da época, o governador Juscelino Kubitschek criou em 1952 as Centrais Elétricas de Minas Gerais, CEMIG. Em seguida, com a construção da Hidrelétrica de Três Marias, em 1962, a CEMIG tornou-se uma das principais empresas geradoras do país. Desde a instalação do Mercado Livre no Brasil, a CEMIG vem criando uma relação de confiança e cooperação com seus clientes, assumindo a posição de liderança que mantém até hoje. A partir de 2009, com o desenvolvimento do mercado de clientes especiais, a CEMIG se destacou com condições contratuais inovadoras, assumindo também a liderança no atendimento a esse segmento. Hoje, a CEMIG atende a clientes livres e especiais em quase todos os estados do país, com participação de 20% da energia comercializada para os clientes finais. Esta é a CEMIG. Nossa força está na busca constante pela excelência no atendimento a cada um dos nossos clientes. CEMIG, nossa energia, sua força. Minas Gerais,